Ah, esse laser. Me quebrou. Não toma dano, eu tomo. Ela não. Eu tomo pra caralho. Ela faz. Ai, quase que eu caí de novo. Yeah.
Você acha que essa morte vai durar? Os precursores. Eles virão atrás de mim. Aê, caralho. Quando a Tênebra engolir o mundo, eles virão. Nossa, que boss difícil, mano. Ô, bicho pra cagar. Você está aí? Está me ouvindo? Não, tô não. Tô podre. Graças aos Arcs. Eu conseguia ver, mas você não me ouvia. Ah, você conseguiu. Você sobreviveu. Sobrevivi. Ai, depois de muita luta.